Bruxismo. Você já parou para pensar quantos pacientes você atende diariamente que sofrem de bruxismo e nem mesmo imaginam? Eu sou a doutora Fabiane Bastazini, proprietária da Clínica Visage e atuo na odontologia há 28 anos. E esse tem sido um assunto cada dia mais frequente nos nossos consultórios odontológicos. E aí, nós vamos pensar como nós sabemos se um paciente tem bruxismo e como nós podemos ajudá-lo a tratar. Essa é uma informação muito relevante. Sabe por quê? Porque a grande maioria das pessoas que se deparam com dentes desgastados, com osso aumentado na face vestibular e até mesmo sentem enxaqueca e dores cervicais, elas nem imaginam que isso pode ser do bruxismo. E isso cabe a nós, cirurgiões dentistas, promotores de saúde, auxiliar nesse diagnóstico. Afinal, a odontologia, ela vai muito além dos dentes. Então não é só analisar os dentes, é todo um contexto que tem crânio-facial. Então nós, cirurgiões dentistas, precisamos ter um mínimo de base científica para orientar esse paciente. E se você não trata de bruxismo, você precisa sim conhecer todo o processo para encaminhar esse paciente, porque com certeza esse paciente vai ser muito grato a você, pois você pode alterar a qualidade dele de vida, que ele nem mesmo poderia imaginar que seria de um bruxismo ou até mesmo de um apertamento dentário. Às vezes, na nossa primeira consulta, aquele bate-papo super interativo com o paciente, ele lhe passa informações que lhe ajuda a fechar um diagnóstico. E isso sim é uma odontologia contemporânea, onde nós associamos as informações dos pacientes aos sinais clínicos da sua cavidade bucal e aos sinais corporais. Afinal, ter enxaqueca, ter zumbido no ouvido, ter dores cervicais, tudo isso nós não podemos considerar com normalidade. E muitos pacientes na nossa cadeira relatam: eu tenho isso há anos e não consigo melhorar. Já procurei médico, dentista, fisioterapeuta, e aí com simples informações, com exames específicos, nós conseguimos fechar esse diagnóstico e restabelecer esse paciente a uma verdadeira qualidade de vida. E fique por aqui, porque no próximo material nós vamos compartilhar com vocês informações de como tratar o bruxismo, de como diagnosticá-lo, e isso é fundamental. Afinal, todos nós buscamos qualidade de vida sempre. E esse assunto do bruxismo, ele já é familiar para você, você já conhecia essas informações? Então, curte, compartilhe, esse vídeo pode ser muito importante para auxiliar uma outra pessoa. E já ative o sininho para que você fique atento aos próprios materiais. Afinal, a nossa abordagem será sobre tratamento, diagnóstico, como fechar todo esse ciclo de uma maneira efetiva para tratar o bruxismo e o apertamento e, lógico, ter qualidade de vida.